Salmo 139, versículo 23 e 24. Sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece os meus pensamentos. E vê se há em mim algum caminho mau, e guia-me pelo caminho eterno. Amém. Pai, a tua palavra, por si, ela se sustenta, Pai. Porque a tua palavra é o Senhor dizendo, Pai. E por isso nós queremos isso, que o Senhor possa nos sondar a cada dia da nossa vida e que possa agora, Senhor, sondar os nossos caminhos, a nossa vida. E se há algo mal, que o Senhor possa nos guiar pelo caminho eterno, Senhor. Eu estou aqui neste lugar, Senhor, eu me sinto indigno e até mesmo nervoso de poder estar aqui nesta posição de falar a Tua palavra, mas que o Senhor possa me dar uma tranquilidade, Senhor, e pela Tua infinita graça, possa apenas usar os meus lábios para poder expressar a Tua palavra, porque eu, Senhor, sou dependente de ouvir algo de Ti, Senhor. Saímos de nossos lares para chegar aqui, para Te adorar, para Te louvar, abrir o nosso coração. E o principal, ouvir o Senhor falar conosco, Senhor. Que possamos sair da frente e deixar o Teu Espírito Santo falar aos nossos corações. Entregamos tudo em Tuas mãos, Senhor. No nome santo do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Podeis assentar, irmãos. Graças a Deus que estamos aqui. Amém? Eu gostaria de, nessa manhã, compartilhar com vocês algo que, desde o mês passado, tem me alegrado, assim, tem me ajudado, assim, e até mesmo, podemos dizer, me firmado, assim, sobre a história da igreja, a igreja do Senhor Jesus Cristo. E exatamente no mês passado, no dia 31 de outubro, completou, bem no finalzinho do mês de outubro, dia 31, completou 500 anos da reforma protestante da igreja. E eu estava em casa e vi uma reportagem falando, todos os jornais, todo mundo deve ter ouvido, alguém viu alguma reportagem sobre isso, sobre 500 anos da reforma protestante? Pois é, nem todos, né? Você sabia que isso é importante demais? Não é uma reforma de uma denominação, é uma reforma da igreja, da noiva do Senhor Jesus Cristo na terra. E eu ouvi, depois eu fui estudar, e se você quer saber a história da igreja do Senhor Jesus Cristo, da noiva, você tem que ler as sete eras da igreja. Você quer entender a mensagem? Você tem que ler esse livro. Você pode ler todas as outras mensagens do irmão Branham, mas se você não ler isso aqui, tu não vai entender a história dos gentios, a história da igreja, a história das sete eras da igreja. Ó. Porque isso aqui é demais. Simplesmente demais. E eu peguei e fui reler a era de Sardes, que foi quando foi a reforma da igreja. E isso mexeu comigo, eu gostei assim, me emocionei, e foi edificante, e isso ficou na minha cabeça, no meu coração. E eu pensei assim, vou compartilhar
com os meus irmãos um pouquinho dessa história que o nosso profeta conta aqui na era de Sardes. Exatamente no dia 31 de outubro de 1517, na Alemanha, um jovem chamado Martim Lutero, ele estava entrando para a história como um grande reformador da Igreja Gentia. Por isso que no mês passado comemorou 500 anos dessa reforma. Eu queria, logo no comecinho aqui, o irmão Brana fala bem assim: o mensageiro dessa era é o mensageiro mais conhecido de todas as eras. Ele foi Martim Lutero. Martim Lutero foi um brilhante erudito de temperamento gentil que reformou a Igreja Gentia. E poderíamos ler como essa exposição das sete eras foi feito pelo irmão Liveio, com autorização do nosso profeta, e ele bota bem detalhado o mensageiro, o que Deus falou da era, e bota tudo separadinho, muito uma leitura muito boa para você fazer. Mas como a gente botar só como um tema, como uma referência para essa manhã, e eu queria, é uma palavra que não é muito usada, mas eu gostaria de colocar nessa manhã: reforma espiritual. Reforma espiritual. Eu gostaria de falar um pouquinho sobre a vida desse mensageiro. Esse mensageiro da era de Sardes, a quinta era da igreja. Aqui, ó. Lutero. Quem foi Lutero? Ele foi um monge, para quem não sabia, ele foi um monge que Deus usou, uma das estrelas que estava na mão de Deus. Ele tirou de dentro da Igreja Católica Romana com uma poderosa mensagem para a Era de Sardes. Formado em teologia, sabia de tudo, da palavra de Deus, dos dogmas, tudo, credos da Igreja Católica, tudo. E eu gostaria de um pouquinho a gente falar dessa história de Lutero e a gente poder tirar uma lição para nós nesta manhã. A história da igreja, ela é realmente maravilhosa. E eu, imbuído com isso, recebi um videozinho, o irmão Dalton me mandou, e parece que vem só para a gente dá uma sacudida, falando daquele hino que a gente canta bastante, sempre vou lembrar dos nossos irmãos e tudo, e o videozinho passando as cenas, muita gente deve ter visto, daqueles cristãos que foram jogados nas arenas e para os leões comer, e eles entravam nas arenas cantando, louvando a Deus, e aqueles leão vinha e devorava, as criancinhas devoravam tudo, e eles não negavam a fé. Tu olha aquilo ali, chega a dar uma vergonha na gente, né? De como sustentaram esse evangelho. E para mim contar um pouquinho da história de Lutero, não tem como eu não voltar um pouquinho lá no começo. Só para a gente dar uma recapitulada, para a gente lembrar um pouquinho a história, esse plano que Deus teve com essa igreja gentia, de começar um tempo somente para preparar uma noiva para ele gentia. Ele dividiu isso em sete eras da igreja, e em cada era ele veio trabalhando.
Se puxarmos pela internet, muita gente fala o tio Google, né? Pega no Google ali para mostrar de Lutero, é tanta coisa. Coisa boa e coisa que não presta. Coisas verdade. Irmão Brana fala aqui. Não vou ler tudo. Eu vou contar só um pouquinho para a gente só recapitular e para a gente ir direto ao que eu queria deixar com vocês nessa manhã. E irmão Brana fala de Lutero. Lutero, ele teve coisas na vida dele que foi errada, que ele falhou, que ele deixou as coisas ir para um rumo que não poderia. Não poderia ter ido. E irmão Bana falou assim: sim. Qual homem que Deus usou que ele não teve falhas, que ele não teve erros? Aí irmão Bana começa a citar: Abraão mentiu, Paulo consentiu em matar os cristãos, e foi dizendo assim: todo mundo, Sansão e Davi e tudo. Qual mensageiro? Qual homem de Deus que foi enviado à terra para trazer uma mensagem? Falou de Jonas, profeta fujão, que Deus tem que ir atrás dele para poder ir pregar a mensagem que ele mandou. Então, tem de tudo, mas podemos tirar uma lição de tudo isso. Para a gente entender melhor, então eu gostaria de um pouquinho desde o começo. Quando Deus escolheu um tempo para poder vir o Messias na terra, para poder cumprir o plano da redenção, eu creio que ele escolheu o tempo certo, a hora certa, o momento certo para poder enviar Jesus à terra. Paulo chega a dizer que Jesus veio na plenitude dos tempos. Então, isso quer dizer, foi uma coisa programada bem certinho por Deus para vir o Messias na terra. Ele veio no meio de civilizações como os gregos, que eram muito intelectuais, os romanos, que mandava na política e em tudo, os judeus, a religião, e os deuses que tinha por tudo e quanto é canto, grandes estátuas, deuses, adorações de tudo quanto é tipo. E o Messias foi enviado nesse tempo. Quando Jesus veio, foi crucificado, morreu, ressuscitou. Ele deu uma ordem para os discípulos, dizendo assim: ó, ide e pregai esse evangelho. Mateus 28, 19. Ide por toda a terra, onde que vocês puderem ir, e preguem esse evangelho. O primeiro período da igreja é conhecido como a Era dos Apóstolos, onde ainda estavam vivos, e através deles, esse evangelho foi, mas foi. E eles perseguindo os cristãos e matando cristãos, e muitos cristãos sendo mortos, e nisso já veio Paulo e se juntou a eles, e pregando esse evangelho, e viajando, e em Atos a gente vê as viagens de Paulo, e tudo pregando esse evangelho, e os apóstolos sendo mortos, martirizados, e a coisa feia, e essa era a primeira era da igreja. Conhecida como a era primitiva, emendando com a era de Éfeso, que foi o mensageiro que foi Paulo. Tudo nós conhecemos. E batalharam, lutaram, deram suas vidas. E o Império Romano queria acabar com os cristãos de qualquer maneira, para poder impedir desse evangelho ser pregado a todo mundo. Eles eram jogados dentro das arenas para ser mortos, para ser comido pelos leões, mas eles não negavam a fé, não se entregavam. E entravam cantando, louvando a Deus e proclamando esse evangelho da cruz. Tudo isso para manter o evangelho o quê? Puro, intacto, verdadeiro, fiel. Paulo chegou a dizer: ó, se vier outros, ou eu mesmo, um anjo vindo do céu pregar outro evangelho, seja anátema. Esse é o evangelho verdadeiro. Esse é o fundamento que os apóstolos botaram. A verdadeira doutrina era o que os apóstolos tinham colocado.
Uma certa ocasião, o imperador de Roma, chamado Nero, ele botou fogo em Roma e botou a culpa nos cristãos. Mais cristãos mortos. E mata aqui, mata ali. Você pode ver que o Império Romano, desde o começo, tentando impedir esse evangelho de ir à frente. Matando cristãos. E apesar disso tudo, apesar de matar tantos cristãos, o evangelho continuava crescendo. Você vê que coisa, né? Era difícil derrubar isso. Por quê? Porque tinha gente determinada a levar esse evangelho. O evangelho seguia perfeito, sem se contaminar, sem interpretações, doutrinas falsas, nada. Só que isso não durou muito tempo. Isso não durou muito tempo, sabe por quê? Porque o diabo, Satanás, ele fez uma grande reforma nele mesmo. E no plano dele. Surgiu o imperador Constantino. E ele se declarou cristão. E ele fez leis. Ele abriu caminho para os cristãos poder abrir igrejas. Para poder pregar o evangelho. Que coisa, né? E protegeu os cristãos. E mais ainda. Começava ali uma manobra astuta do diabo. Podemos dizer assim, que acabaria de vez com o evangelho na terra. Ou, talvez acabaria, ou pensava que acabaria. E os cristãos começaram a entrar nisso e começaram a ceder e se juntar ao Império Romano, porque era mais paz para eles, porque talvez já estavam cansados, a história da igreja até ali já estava sendo massacrada, só morriam, e de repente, de dentro do Império Romano, alguém se converte e faz leis para proteger os cristãos. O diabo pensou assim, eu acho, não, se não podemos nos juntar a ele, se não podemos acabar com eles, vão se juntar a eles. E não demorou muito. No concílio de Nicéia, o cristianismo passou a ser a principal religião do Império Romano. Que jogada, né? O Império Romano que matava os cristãos, queriam acabar com o evangelho, se tornou o evangelho. Nascia ali a Igreja Católica Apostólica Romana. A mesma que matava os cristãos e jogava nas arenas para os leões comer. O diabo teve uma reforma no jeito de agir. Uma máscara de santidade. E os templos pagãos, a história fala, Mombana diz aqui, que os templos pagãos se esvaziaram. Acabou. Todo mundo deixou de adorar os deuses para se converter ao cristianismo. É? E começaram a substituir os deuses. Olha como é que é a coisa, como é que o diabo é terrível, né? Mateus 28, 19, que era para ir e fazer discípulos, pregar esse evangelho, batizar em nome do Pai, Filho e Espírito Santo. Eles pegaram, não, vamos substituir nossos deuses, vamos botar Pai, Filho e Espírito Santo. E introduzir o batismo falso. Os deuses foram substituídos por São Pedro, São Paulo, São Mateus, santos e santas, cristãos que eles mesmos tinham matado. Maria, mãe de Jesus, ficou mais importante do que o próprio Jesus que morreu no Calvário. A adoração foi desviada para Maria, santos, velas, rezas decoradas, cultos sem vida e nada de Deus. Nada do Espírito Santo. Irmão,
chegou um ponto que a base do evangelho, que era a fé, que era a graça, não se falava mais nisso. Não se tinha mais isso. A fé dos cristãos, a graça do Senhor Jesus Cristo na cruz, não, acabou. Imagina um evangelho sem isso. Não é evangelho. A missa tomou o lugar da Santa Ceia do Senhor. Os líderes da igreja tinham mais poder do que Deus. Papas, bispos, eram os que ditavam as regras, com suas bulas papais. A igreja católica tinha tomado conta do cristianismo. Chegou ao ponto que naquela época, praticamente todos eram cristãos, a maioria. Como cristãos? É. Parecia que o id de Jesus estava bombando, vamos dizer assim. Estava seguindo assim, ó. Perfeito. Imagina o Império Romano se convertendo ao cristianismo. Quer uma coisa mais boa do que essa? Nascia a igreja mais poderosa do planeta. Mas não. A igreja abriu portas para homens perversos. Cargos dentro da igreja, dinheiro, poder, assassinatos, tudo em nome de Deus. Estavam ficando longe, longe, longe do verdadeiro evangelho que Paulo tinha pregado, que a igreja primitiva estabeleceu. Mas tudo isso dentro do plano de Deus, é claro. E no meio disso tudo, paralelamente, a gente pode ver em a era de Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Deus enviou Paulo, Deus enviou Irineu, que veio sustentando a mensagem de Paulo, veio Martim, uma linda história dentro da igreja, veio Columba, e Deus vem trabalhando para em cada era poder pegar aquele fechinho, os eleitos, e ir formando a igreja dele. Havia sempre um povinho que recebia o mensageiro da era. Você vê como é que é? Paulo, Irineu, Martim, Columba, e todos nós sabemos, as sete eras, nós estamos vivendo na última. Está acabando, está encerrando tudo. Até chegar a era de Sardes, a quinta era da igreja, onde tudo tinha virado em nada. Sabe o que é nada? É nada. Nada do evangelho verdadeiro. Onde o domínio da igreja católica romana estava presente em todo o mundo. Já tinha a Europa, já tinha a Alemanha, já tinha a França, já tinha os países todos da Europa e o Império Romano dominando tudo. Já tinham passado mais de 1.500 anos depois de Cristo e o Evangelho chegou na era de Sardes morto. O Bana diz aqui que era chamada a Era Morta. A religião era dominada por Roma, a Igreja Católica, dogmas, credos, a Bíblia era em latim, às vezes em grego, ninguém tinha acesso, ninguém podia ler. As missas eram feitas em latim, para ninguém entender nada mesmo. Eles falavam o que eles queriam e botavam as bulas deles. Estudou aqui para ser padre, foi coroinha, o Pedro sabe bem dessa história, né? Jordane, né? Jordane estudou o quê? 4 anos, Jordane? 5 anos. Pois viu que o negócio lá estava, essa aqui é uma furada, aí pulou fora. Mas para você ver
como que o diabo trabalha. Dogmas e tudo isso foi o período negro da Igreja de Deus na Terra. E nesse período, período negro, que Deus levanta de dentro da Igreja Católica Romana um monge, um padre, o quinto mensageiro da Igreja de Sardes. Um mensageiro, aquela estrela que estava na mão de Deus, ele envia à Terra. Vai lá, que é a tua vez agora. Leva a minha mensagem para aquele povo. Martim Lutero, um jovem de uma família rica da Alemanha, onde os pais queriam que ele fosse advogado de qualquer jeito. E como qualquer jovem, ele tinha suas amizades e falhas, como qualquer jovem, como qualquer um. Os mensageiros que Deus envia à Terra, os homens profetas e esses homens de Deus, é gente como a gente. Sujeito a tudo. Próprio Deus se fez homem, se fez um parente nosso, para sentir as mesmas dores, as mesmas fraquezas, as mesmas tentações, para ser o nosso parente, por isso que nós fomos redimidos, porque Ele, Jesus Cristo, teve força para não ceder a nada e não falhar e ser perfeito. Mas os outros, nós, não, nenhum foi perfeito, todos tiveram falhas. E como qualquer jovem tinha suas amizades e falhas, certo dia, conta a história, a banda fala, pode ler aqui, pode pegar a era de Sardes e ler. Eu só queria adiantar, porque é onde que eu quero chegar, para a gente não... Mas eu gostaria de deixar essa história da igreja. E certo dia ele voltando para casa, com amigos, estudando de faculdades e coisas assim, e depois das farras e coisas... E ele voltando para casa junto com um amigo de infância, um amigo íntimo dele mesmo, e de repente, num dia de chuva, uma tempestade lá de verão, me cai um raio, pega numa árvore, pega lá e pega no amigo dele. E o amigo dele fica entre a vida e a morte, ia morrer, e ele ficou desesperado, aquilo abalou muito Lutero, e o amigo dele veio a morrer, sim, morreu, faleceu. E ele entrou em tal desespero, que era um jovem meio ansioso e queria fazer as coisas, e ele ficou muito abalado com a morte do amigo e decidiu se aproximar mais de Deus. E o aproximar mais de Deus, o que, que ele viu naquele tempo? Eu vou para o monastério. Eu vou virar padre, vou virar monge, vou virar santo. E largou os estudos, largou tudo e foi para o monastério. Os pais ficaram loucos, abandonou os estudos, abandonou tudo e buscou fazer as coisas certas, buscou o perdão de Deus para os seus pecados. E devido ser muito inteligente, ele logo se tornou doutor em teologia, teve diplomas, era muito dedicado, lia muito. Ele queria fazer o certo de qualquer maneira. Ele se chicoteava para se purificar e ser aceito por Deus. Ele passava dias, pá, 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 aqueles, era um cabo assim que tinha nas pontas, tinha ferro, e fazia assim, aquilo batia nas costas, assim, ia comendo as costas, tudo assim. Ficava ferido, escorrendo sangue. Eles faziam isso diariamente, para poder se purificar. E ele queria o certo de qualquer jeito. Era o que estava ensinando para ele. Que tinha que fazer aquilo. Ele jejuava em excesso. Ele tinha orações intermináveis. Mas tudo de acordo com o sistema implantado pela Igreja Católica Romana. Ele queria ser justo, queria ser santo por ele mesmo. E isso deixava ele atordoado, atormentado. Porque depois de tudo isso, ele era o mesmo. Ele não tinha mudança. Ele não conseguia atingir o que ele queria.
Conta que na história, que no inverno, o único cobertor que ele tinha no monastério, ele pegou e jogou fora. Para poder dormir e passar frio, frio, frio no inverno. Quase morreu de tanto passar frio. Ele se acabava em nome de Deus e em nome da igreja. Ele chegou a dizer assim, não, depois, né? Ele chegou a dizer, não, se tivesse algum homem na terra que fosse salvo por penitências ou coisas assim, seria ele. Mas não é esse caminho. Ele chegou quase a enlouquecer por não alcançar o que ele queria. Conflitos, dúvidas. Ele chegou a dizer, naquelas noites intermináveis, eu via Deus como um severo, assentado sobre um arco-íris, cuidando de tudo que eu fazia. Ele fazia as penitências dele e olhava para Deus e Deus. Quando eu chegava e falava para ele, porque via ele atormentado, chegava Lutero, você tem que amar mais a Deus. Nas tormentas dele, ele chegou a dizer assim, amar a Deus? Não. Eu odeio Deus. Ele chegou a expressar, eu prefiro ouvir o nome de um demônio do que ouvir o nome de Cristo. Forte, né? Mas, ó, escuta isso aqui. Saiba que em muitas circunstâncias, Deus não se ofende com a sinceridade de um pecador. Mas ele se ofende, sim, com a hipocrisia de um que finge ser santo e não é. Parece ser forte o que Lutero falou, é. Nós podemos ver na Bíblia, homens que questionaram Deus assim, e disseram, e aí? Gideão foi um. Moisés foi outro. Tantos. Mas eram sinceros. Lutero estava sendo sincero. Lutero queria a qualquer custo seguir os ensinamentos da Igreja Católica. Ele queria ser justo, queria ser bom. Ele queria perdão dos pecados dele. Até que Lutero se deparou com as palavras da Bíblia que ia mudar a vida dele. Porque ele começou a ter acesso lá dentro à Bíblia. E ele se deparou com o Salmo 71, no versículo 1 e no 2, que diz que a justiça, Davi falando da justiça de Deus, a justiça do Senhor me livra, me salva. Ele leu aquilo lá e falou assim, como? Como a justiça de Deus pode me livrar, me salvar? A justiça, naquele tempo, irmão, a justiça era um instrumento para matar os pecadores. A justiça vinha só para condenar. Como alguém poderia ser livre pela justiça divina? E ele via que a justiça divina era para consumir os pecadores. Ele falou, não, mas não estou entendendo, não estou entendendo. E lia, e lia. Até que no castelo de Wittenberg, na Alemanha, dentro do monastério, ele se depara com uma revelação que mudaria a história do cristianismo no planeta Terra. Ele pega o livro de Romanos e começa a ler. Ele vai no primeiro capítulo, e no versículo 16 e 17 ele lê assim, por quê? Não me envergonho do Evangelho de Cristo, pois é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Primeiro do judeu e também do grego, porque nele se descobre a justiça de Deus de fé em fé.
como está escrito, mas o justo viverá da fé. Ele olhou aquilo, o justo viverá da fé. A justiça de Deus veio para nos salvar. Ele, uau! Falei, não, mas que é isso? Lutero descobriu o segredo redentor do poder de Deus. Ali, sobre aquela revelação que ele recebeu, renasceria o verdadeiro evangelho de Jesus Cristo. Era o mensageiro que Deus tinha enviado à terra, que ia tirar de dentro da Igreja Católica Romana para pregar uma mensagem poderosa, para dar continuidade ao evangelho do Senhor Jesus Cristo. A justiça é algo que Deus nos dá, não é algo que Ele nos cobra. E quando ele viu isso, as portas do paraíso abriram para ele. O amor de Deus, a justificação pela fé, Deus é graça. Lutero teve sua vida reformada, mudada, transformada. Ah, mas isso começou a incomodar, né? E ele começou a ver o sistema mal da igreja. Ele começou a ver que o que a igreja católica pregava não era o que estava escrito na Bíblia. Ele falou, não, mas está errado. Esse não é o evangelho dos apóstolos. Nunca me falaram de fé e graça. Você imagina a que ponto chegou o evangelho na terra? Ele chegou a ir para Roma, para poder ver de perto isso, chegou em Roma, viu a igreja vendendo perdão de pecados, vendendo para as pessoas pecavam e ia lá, comprava os perdão e ficava tudo bem. Nada a ver com o evangelho verdadeiro. A podridão do sistema da igreja romana, e começou a pregar contra os ensinamentos da igreja, foi de contra o sistema papal direto, ponta a ponta. Não, não aceito isso, está errado. Compôs vários hinos, escreveu vários livros. E no dia 31 de outubro de 1517, ele escreve 95 teses sobre justificação pela fé. E vai lá na Alemanha, na porta principal da igreja, e começa a pregar. 95 teses, e dizendo, está tudo errado aqui. Ah, para quê, né? O sistema virou contra ele. É assim, o mundo vira contra o mensageiro de Deus. Não aceita, porque não é uma mensagem vindo de homens, não, é uma mensagem vindo diretamente de Deus. Ele traduziu a Bíblia, você sabia? A Bíblia foi traduzida pela primeira vez em alemão e colocado nas mãos das pessoas do povo, por Lutero. Traduziu. Imagina ali, lembrando a conta aqui, ó, que Lutero traduzindo, escrevendo as teses, escrevendo tudo, em tinta. Uma peninha ali, pingando no tinteiro e escrevendo. Dia e noite, dia e noite, dia e noite. Lutero sentia tanto a presença do diabo atormentando ele, que em certa vez ele pegou aquele tinteiro e jogou assim, para ver se acertava o capeta. De tanta tormenta, que o diabo ficou em cima para continuar sufocando o evangelho naquela era morta de Sardes. Era Deus trazendo uma mensagem poderosa para a era de Sardes, que é a era da justificação pela fé. Ali começaria, de novo, justificação, santificação e batismo com o Espírito Santo. E no final, nós estamos vivendo hoje, nós estamos esperando, é aquilo ali, meu irmão, é isso aqui, ó. Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia, Laodiceia, ó. Paulo, Irineu, Martim, Columba, Lutero, Wesley, fé, virtude, conhecimento, temperança, paciência, piedade, amor fraternal. É tudo um conjunto.
Isso tudo é a noiva do Senhor Jesus Cristo, Deus trabalhando para quê? Para aquela pedra lá de cima, a pedra angular, a pedra Jesus Cristo descer. Sob a estatura de um varão perfeito. É isso, é Deus trabalhando. E nós estamos vivendo na última era, que é a era onde vai vir a totalidade da coisa, a restauração de tudo. Nós estamos vivendo nesse tempo, meu irmão. Não é em cima de qualquer coisa que essa pedra vai descer, que essa restauração vai descer, que essa pedra angular vai descer. Não, é sob a estatura de um varão perfeito, é sob as eras da igreja que Deus construiu, que ela vai encaixar perfeitamente, diz o nosso profeta. Justificação, santificação, batismo com o Espírito Santo. O que, que é isso? É Pentecostes. É voltar ao que os apóstolos pregaram. É fé, graça, santidade. É Espírito Santo desceu lá no cenáculo. É isso. O evangelho de novo foi reformado. Voltando à forma original. Isso é reforma. Essa palavra ficou tão banalizada que hoje reforma, a gente, quem é pedreiro sabe. É aquela tapeada. Parede está meia suja, pinta. Não, isso não é reforma. Isso é porquice, né? Porque depois volta tudo de novo, aquelas paredes, aqueles rebocos tudo podre, vai e passa uma tinta em cima. Não, não. Reforma é se precisar arrancar todo o reboco, reboco faz de novo, mas tem que voltar à forma original do que era. Uma reforma de verdade. E era isso que Lutero veio para fazer, que Deus incubou ele a fazer. Oh, Deus maravilhoso. Eu fico pensando, às vezes, hoje, é por isso que eu queria falar com vocês isso, às vezes a gente ouve muito assim, não, mas justificação, santificação, batismo do Espírito Santo, não, para. Isso aí é coisa lá para os luteranos, wesleyanos, lá, Pentecostes, lá na Rua Azusa, isso aí é muito pouco. Nós estamos vivendo agora é na era da palavra. Que coisa, né? A palavra é o quê? Não precisamos ser mais justificados, nem santificados, e nem receber o batismo do Espírito Santo. Não. Posso viver qualquer vida. Eu estou na palavra, né, na mensagem da hora. A palavra, ela vem sobre uma pirâmide dessa. Ela não desce em qualquer vida. É uma vida transformada, uma vida renovada pelo Senhor Jesus Cristo. A estatura de um varão perfeito. Ouça o que o Espírito diz, o quê? As igrejas. É igual um dia eu preguei aqui sobre Éfeso. É a mesma coisa. Éfeso serve para nós. Esmina, Tiatira, tudo, pega, todas. É aperfeiçoamento da igreja do Senhor Jesus Cristo. Quer ver? Só para a gente ouvir o nosso profeta falar um pouquinho sobre isso. A estatura de um varão perfeito, no parágrafo 241, diz assim. Ele vem falando ali da estatura de um varão perfeito, das eras da igreja, e diz assim, Deus é amor. E Ele é quem controla tudo. E é a potência de cada uma dessas coisas. Sim, Senhor. Agora aqui está o desenho entre cada degrau a umas ondas. E o que são? O Espírito Santo descendo através de Cristo. O Espírito Santo está sobre tudo, e isso para soldá-lo. Para assim construir o quê? Uma igreja perfeita para receber a pedra de coroa. Agora, que tem sucedido? O Espírito tem manifestado a Jesus Cristo nas sete eras da igreja e nos sete mensageiros da igreja. Começou aqui, onde foi fundada a igreja? Onde foi fundada a primeira igreja pentecostal? Ela foi fundada por São Paulo, em Éfeso, sendo ele a estrela da igreja de Éfeso. A segunda era da igreja foi Esmirna, virtude, e o mensageiro foi Irineu, aquele homem tão valente que susteve o evangelho que pregou Paulo.
E a seguinte era foi o quê? A era de Pérgamo. E Martim foi o mensageiro, Paulo, Irineu, Martim, e logo Tiatira, temos a Columba. Aqui está tudo desenhado. Depois de Columba, as eras das trevas, temos Sardes, que significa morto. E o mensageiro foi o quem? Lutero, aleluia, glória. E depois, Filadélfia, piedade, com Wesley, santidade. Lutero disse, o justo viverá da fé. Logo a santidade veio com Wesley, seguindo temos o amor fraternal em Laodiceia, e logo cremos que a grande mensagem de Elias quanto à segunda vinda recorrerá à terra. Aqui temos sete eras da igreja, sete degraus. Deus edificando sua igreja, formando cada pessoa à imagem de um indivíduo, sendo ele próprio esse indivíduo. A glória e o poder de Deus descendo por essa pirâmide para soldá-la. Essa é a noiva do Senhor Jesus Cristo. No tempo do entardecer haverá luz. Vê você? Então é quando Cristo vem, o Espírito Santo, Jesus vem e toma seu lugar na cabeça da igreja. E então é quando ele ressuscitará esta igreja, sendo que o seu próprio corpo, aqui se encontra o corpo. E Deus espera que nós, indivíduos, cresçamos igualmente como ele formou sua igreja, a fim de que cada era da igreja vai se formando em uma só igreja. Essa é a noiva do Senhor Jesus Cristo. Sete eras da igreja e Deus buscando os eleitos para formar a sua noiva na terra. Então, tudo que tem naqueles degraus, tudo que tem, tudo que Deus falou nas sete eras que ele deseja, nós temos que ter hoje. Justificação? Sim. Santificação? Sim. Batismo com o Espírito Santo? Sim. A totalidade da palavra? Sim. É isso que vai levar a noiva no rapto. Aleluias, glória a Deus. Cristo identificado de todas as eras, e simplesmente como uma pirâmide crescendo, a primeira reforma luterana, Wesley, Pentecostes, e agora sendo afiada dentro, pois, quando a pedra angular voltar para a pirâmide, terá que encaixar igualmente ao restante dela. Você não poderá nem mesmo passar uma navalha entre elas. É tão perfeita, e assim será o ministério nos últimos dias, estará fechado. É essa igreja que Jesus vai vir buscar. É essa igreja. Não é outra. Oh, glória a Deus. A palavra de Deus encaixada dentro dos nossos corações e a estatura de um varão perfeito vivendo dentro de cada um de nós. Por isso, meus irmãos, não vamos se enganar. O evangelho é simples. A mensagem é simples. Voltando a Lutero. Naquele tempo existia bulas papais, cartas com interpretações que viraram a palavra de Deus. Os papas viraram deuses na igreja. Tá, vamos de novo aqui em nós. Tem que falar. A mesma coisa se repete hoje. Só que não é dentro da igreja católica, é dentro da mensagem. Papas dentro da igreja, da mensagem de hoje. Com as suas bulas, papais. Com as suas interpretações. Dizendo, não é aquilo lá. E a mensagem verdadeira, ela está sendo sufocada. Já estão deixando até de pregar ela. E no dia 31 de outubro de 1517, na Alemanha, Lutero pregava na porta da igreja, dizendo, está tudo errado, Senhor. Era o início da reforma da verdadeira igreja de Deus. Teve uma certa vez que a igreja começou a perseguir eles e mandava as bulas para ele. Escrevia as coisas, aquilo lá era a mesma coisa que fosse a Bíblia.
Ele pegou aquelas bulas, tudo que mandava, ó, tu é um herege, tu tem que renegar isso que tu falou, tu tem que voltar atrás, tem que retratar. Ele pegou aquelas teses, tudo, foi na praça pública da Alemanha, pegou e rasgou tudo aquilo ali, botou assim, tchuf, tacou fogo. E o povo já estava lendo a Bíblia em alemão, e batia palma para o Lutero, é isso aí, é isso aí. Estava havendo um renovo no Evangelho, e a igreja ficou mais pirada ainda, né? Não, temos que acabar com esse homem, temos que acabar com esse homem. O Mombana falou assim, eu não sei como que não mataram o Lutero. Eles matavam todo mundo. Eles não conseguiam parar o homem. Até que chegou para ele e falou assim, não, você tem que se retratar, você tem que vir aqui. Ele foi diante dos papas, diante da igreja, diante de todo mundo, e eles botaram as teses dele, tudo assim, as 95, os livros, tudo que ele estava... Tu tem que negar isso aqui, Lutero. Tem que negar, tu está errado. Nós vamos te excomungar, nós vamos falar com todo mundo que você não é cristão. Você está indo de contra a igreja, indo de contra o cristianismo. Está por toda a internet, aí, para os livros e tudo, uma palavra dele que ele disse bem assim, palavra de Lutero, é impossível retratar-me, a não ser que me provem que eu estou laborando um erro. Pelo testemunho das escrituras e pela razão evidente, não posso confiar nas decisões dos conselhos e dos papas, pois é evidente que eles não somente têm errado, mas eles têm contradito uns aos outros. Minha consciência está alicerçada na palavra de Deus. E não é seguro e nem honesto agir contra a consciência de alguém. Assim, Deus me ajude. Amém. Eles olharam para ele e falaram, não, o cara está louco. E ficou claro, naquela reforma, 5 princípios que até hoje serve para nós. Serve para quem quer ser fiel às escrituras, ser fiel à mensagem. Sola scriptura, somente a escritura é verdadeira. Só a Bíblia. Só os fundamentos dos apóstolos. A Bíblia é a palavra de Deus. Nós temos que ficar firmado nas escrituras. Só a escritura. Não é o que eu acho, não é ideias próprias, não é ideias de homens, não. É a escritura, é a palavra de Deus. Solus Christus. Só Cristo. Não é Maria, não é santo, não é papa, não é bispo, não. Não é nada homem que aparece com a ideiazinha, não. A salvação é somente pela obra no Calvário, por Jesus Cristo. Cristocêntrico. Já ouviu essa palavra? É Cristo no centro. E as outras coisas, aqui, ó. Só Cristo, só Cristo. Meu trabalho, meu estudo, minha vida, minha família, tudo em volta de Cristo. Ele é o centro de tudo. Ele é o primeiro. Venha a nós o teu reino, Senhor. Cristo, Cristo, Cristo. E nada mais. Sola gratia. Que quer dizer só a graça. É somente pela graça de Deus. Nascemos em pecados e não somos capazes de ajudar a Deus na obra da salvação. Não. É de graça. Sola fide. É pela fé. O justo vive pela fé. E se ele recuar, a minha alma não tem prazer nele. A fé é o firme fundamento, é o alicerce do cristão. Só lhe deu glória a Deus, somente a Ele, toda glória. Ninguém mais, ninguém merece glória a não ser Deus. Tudo é Ele, tudo foi criado por Ele, tudo é para Ele, toda glória pertence a Ele. Nenhum homem na terra merece glórias a não ser Deus. Nenhum homem merece a não ser o Senhor Jesus Cristo. Deus é digno de honra e toda glória,
Paulo chegou a dizer em 1 Coríntios 10 que o comer, que o vestir, tudo que eu fizer é para a glória de Deus. Meu trabalho, minha vida, tudo. Tudo que eu fizer nessa terra é para a glória de Deus. E ficou essas cinco solas que eles falam do princípio da reforma do cristianismo na terra. Agora uma pergunta. O que podemos aprender com tudo isso? Por história, tá bom, bonito. Hoje nós estamos vendo um pouquinho da vida da igreja e a vida desse mensageiro da quinta era, esse monge que foi tirado de dentro da igreja católica, a vida de Lutero. Mas são muitos exemplos na Bíblia, para nós, que nos ensina como alcançar mais de Deus. Nós temos muitos heróis da fé, homens e mulheres que entraram para a história. Entraram para a história, que a gente olha a história deles, a gente fala assim, ah, que mulher, né? Que homem. De sustentar esse evangelho e não negar até o fim. Pode arrebentar onde for. Esse evangelho eu não nego, eu não tiro, eu não acrescento, eu sustento ele. E exemplos para nós. A gente pode ver na vida de Lutero o que, que a gente pode tirar: um homem inconformado com a situação presente da vida dele. Inconformado com as coisas erradas nele mesmo. E não conseguia. Procurava fazer o certo, mas não dava. E não alcançava os objetivos. Lutero buscava um encontro com Deus, perdão por seus pecados, e descobriu que ele precisava de uma reforma na vida dele. Ele não poderia mais viver daquele jeito. E olhando para nós, cá entre nós, bem de pertinho aqui, será que nós não precisamos de uma reforma na nossa vida? Ou tá bom? Nossa, tá uma maravilha, né? Mensagem, temos a mensagem do profeta, temos a Bíblia, nosso culto durante a semana, está demais. Deus está maravilhoso. Ou não? Eu digo para você, eu preciso de uma reforma. Uma restauração na minha vida. Nós precisamos de uma reforma na nossa vida. A forma original está se perdendo. A coisa está ficando meio longe. Há coisas que atrapalham a reforma na nossa vida. Sabia disso? Comodismo. Conformismo. Chega e diz assim, ah, mas é assim mesmo. Ah, não, mas é assim mesmo. Ah, uma vez não, né? Mas agora, ah, isso aí não muda. Ele não vai mudar nunca. Outra coisa, tradições. Agarrado em coisinhas, menos na palavra de Deus.
O velho é sempre melhor. Porque tu já passou, né, para uma fase boa. Aquele tempo lá, que, nossa. O meu tempo é que era bom. O meu jeito é que é o certo. Ah, os hinos velhos é que são bons. Aí os outros, não, os hinos novos é que são bons. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. É o Espírito Santo é que é bom. Tem que ter o Espírito Santo na minha vida. Ah, só os hinos de Lutero que é bom. Igual os luteranos, eles ficam presos só nos hinos lá, só no Lutero. E a coisa foi avançando. A coisa vai avançando. Ou Deus só trabalhou lá e não trabalha mais hoje? Ou não dá inspiração mais hoje? Não. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Tradições, gostos atrapalham a reforma. Falta de metas, de alvos na vida. Deixa a vida me levar. Deixa a vida te levar. Falta de propósitos com Deus. Nós não podemos viver sem propósitos, irmão. Viver assim, ó. Chega num dia de culto, tá nem aí. Tá pensando em mil coisas, menos no horário do culto. Temos que ter meta. Nós estamos aqui para quê nesse planeta? Nascemos para quê? A não ser se for para adorar a Deus. Outra coisa terrível. Prosperidade. Prosperidade financeira te afasta de uma reforma com Deus. Você não tem tempo para a reforma. Você não tem tempo para Deus, você não tem tempo para orar, não tem tempo para vir à igreja, não tem tempo para nada que é de Deus. Para as outras coisas, tu tem tempo para tudo. Até se for para trabalhar dia e noite, tu trabalha. Não é à toa que a Bíblia fala que é difícil um rico entrar no reino do céu, não é o nosso caso. Às vezes parece que vai ter muita gente que não vai entrar no reino do céu e ainda não vai ser rico. É pior ainda, né? Tá louco. Aí está ralado mesmo, cara. O rico ainda, pelo menos, viveu a vida aqui de rico. Né? Aí o outro não entrou no reino do céu, porque tentou a vida inteira ficar rico e não conseguiu, ainda não entrou. Bah, mas aí está feia a coisa. Está pior que o rico mesmo. Elogios atrapalham a reforma. Tapinha na costa. É, muito bom, muito bom. Aí tu... Aí, cantei um hino ali e arrebentei, abençoei a igreja. Preguei uma mensagem, todo mundo foi abençoado. Aí tu fica ali, né? Aí o comodismo vem. Deus está comigo. Eu digo uma coisa, as críticas, elas te ajudam muito mais do que elogio. As críticas falam muito mais verdade para você do que um elogio. Dá uma ouvida nas críticas assim e começa a analisar. Tu vê, pois é, eu estou errando nisso, estou errando nisso, estou errando nisso. E aquilo vai. É um degrau para você dar uma reformada em você mesmo. Oh, Deus. Comparação com os outros também atrapalha uma reforma. Deus está te falando. Ah, Deus está falando, tá. Aí tu olha para o irmão, olha aquele ali, como é que está tendo a vida dele. Eu não estou pior que ele, então eu estou bem. Ah, aquele ali também, ó, faz as coisas ali, ó, também posso fazer. A gente se compara, é o ser humano, a gente só compara com o ruim. Ah, aquele ali está ruim,
posso também ser ruim? Isso não é a mentalidade de um cristão ou de Deus. O cristão, ele quer ser sempre melhor. Se é para comparar, vamos comparar o quem está no topo, né? Há exemplos da Bíblia infinitos para a gente se comparar e dizer, não, se aquele ali não está fazendo, eu vou fazer. Eu vou ser melhor. Eu vou ser fiel. Aquele não está sendo fiel, eu vou ser fiel. É isso. Isso é determinação. Isso é ter alvo. Isso é ter meta. É pessoal, meu irmão. É entre você e Deus. Sempre foi assim. O mundo passa por reformas. O diabo passa por reformas. Os demônios passam por reformas. É cada dia, é mais uma praga, mais uma desgraça no mundo que aparece para poder afundar mais as pessoas. É drogas novas para poder matar mais rápido. É tudo. Tudo que você imagina, o mundo ele vai reformulando e vai pegando. Você acha que o diabo deu uma manobra na igreja, por quê? Porque ele se reformou. Falou, não, em vez de eu ficar matando os cristãos, eu vou me tornar cristão. Pronto. O evangelho cresceu, né? Aparentemente. E sufocou o evangelho. Drogas, ideologia de gênero. Quer mais coisa mais louca do que essa? Dizer que homem não é homem, e mulher não é mulher, decide quando crescer? Mas não existe isso. Irmão, nunca pense que você chegou a um nível que você não precisa ser reformado. Não pensa isso, não caia nessa bobagem. Você era de Laodiceia. Achar que tem tudo. Abastado. Não preciso de mais nada. Só estou esperando o rapto. Uma certa vez chegou um jovem rico para Jesus, você conhece a história? Bom mestre, o que eu faço para herdar a vida eterna? Jesus olhou para ele assim, aí já jogou os 10 mandamentos para ele. Falei, não, os 10 mandamentos lá, não matarás, não adulterarás, amar ao próximo, já tenho feito isso desde a minha mocidade. Jesus de novo passou o olhar nele assim, aí viu algo que estava preso aqui na terra. Falou assim, falta-lhe uma coisa. Ah, é? Barbada, então, já fiz tanta coisa. Vende tudo que tem, reparte com os pobres, e vem e me segue. E a vida eterna é tua. Aí, pá. Ele entristeceu. Jesus pediu muito em relação ao que ele tinha feito, não. Às vezes Deus nos pede algo que a gente pensa, não, eu não estou preso nisso. Mas o dia que Deus te pede, não consigo. Mas eu pensei que era um santarrão, cara. Eu pensei que estava tudo bem comigo. Aí Deus vem e me pede essa coisinha, essa aí não, pede outras coisas. Jesus fez o quê? Ele pegou um espelho e deu para o jovem assim, olha aqui, olha você aqui. Ah, eu estou
agarrado no dinheiro. Irmão, nós estamos com muitas regrinhas ultrapassadas. Tradições, conhecimentozinhos, que não muda nada. Só dá uma aparência. Uma falsa reforma, uma falsa mudança, uma falsa revelação. O que muda é uma vida diária com Deus, é uma vida vivida. Isso é que muda. É um relacionamento com Deus direto, todos os dias. Não dependendo só de culto para vir aqui na igreja, cantar um pouquinho, ouvir a palavra de Deus, amém, estou abençoado. Isso é missa. Você tem que na segunda encontrar com Deus, tem que falar com Ele. Na terça também, na quarta. Se depender só de culto, para você se alimentar, você vai morrer. Naturalmente falando, ninguém consegue isso. Ah, no domingo vou comer uma churrascada, mas vou comer até não aguentar mais. Irmão, chega de tarde, à noitezinha, nós estamos com fome de novo. Quanto mais na segunda, na terça, na quarta, na quinta, vou esperar domingo, outro. Não, tu tem. Tu tem que ter o teu lugarzinho na tua casa, ou qualquer lugar, ou no serviço, alguma coisa, que tu fica ali trabalhando em espírito, orando ali, ou tu tem uma folguinha, tu vai no lugarzinho, a palavra de Deus fala disso, no lugar secreto, tu chega ali e fala, Senhor, tu és maravilhoso, Deus. Começa a falar com Ele, tu tem me sustentado até aqui. Deus tem dado para nós, irmão, uma chave, que é a oração, que é a intercessão, uma arma poderosa para o cristão vencer o inferno todo. Quando um cristão ajoelha e ora, sabe o que, que acontece? O cristão não usa essa arma, simplesmente. Isso é tolice. Como que nós vamos enfrentar o inferno inteiro armado até os dentes? Ah, eu vou de mão a banana. Deus me deu essa arma aí da oração, mas... É, fica essa arma aí. Eu vou por mim mesmo. Ó, outra coisa que atrapalha. Tem uns que querem uma reforma. Ah, eu quero uma reforma, Deus. Mas eu quero na vida do meu irmão. O meu irmão que tem que reformar. Ah, mas... Ele fica vendo os erros da igreja, vê os erros de todo mundo, vê o erro do pastor, vê o erro da música, vê o erro do diácono, vê o erro de toda a igreja. Ele quer reforma para todo mundo, menos para ele. Ah, nossa igreja tem que melhorar, né? Tem. Tem, sim. Começa por você. Todos têm que ver como ele, orar como ele. Os hinos, só os dele que é bom. Só o que ele gosta. Pregação, então, né? Não está muito certo isso aí. Tem que ser daquele jeito, tem que ser daquele. O mundo gira em torno dele. Ele quer que tudo gire em torno dele. A igreja tem que girar em torno dele. Estamos precisando de uma reforma urgente na nossa vida. Eu acho engraçado que a gente fala bem assim, ó. Vou falar igual uma maneirinha assim, aquele relógio parou, não sei que hora que eu tenho que parar. Mas a gente fala bem assim, ó. Ah, Deus é maravilhoso, né? O jardim florido de Deus. É, várias flores, vários tipos, vários jeitos, né? Nossa, é maravilhoso Deus, né? Hipocrisia, né? A gente fala isso só da boca para fora. A gente quer que todo mundo seja igual eu. Se eu sou rosa, todo mundo tem que ser rosa. Se eu sou margarida, ah, não. O jardim florido de Deus de margaridas. Seja mais sincero, né? A gente tem que ser mais sincero. Meus irmãos, eu digo por mim mesmo. Eu estou aqui como teu irmão. Ah, a gente tem que progredir. A gente tem que dar um passo a mais. Ah,
Eu preciso me reformar. Eu me vejo falando besteira, falando bobagem, julgando, dizendo coisas que não precisaria falar, e depois eu tenho que ir pedir perdão, desculpe, irmão, falei errado, errei. Eu fiz isso essa semana. Não podemos achar. A bola está comigo. Eu tenho totalidade de tudo. Meu irmão. Precisamos olhar no espelho do Evangelho e olhar para nós mesmos e reconhecer que nós precisamos de uma reforma na nossa vida. A coisa está tão feia. É os últimos dias mesmo. Está finalizando tudo. A coisa está tão feia, mas tão feia, que sabe o que acontece? A gente reconhece que nós precisamos de uma reforma na nossa vida. Eu reconheço. Chega a chorar, chega, eu preciso. Mas não mudo. Não me reformo. Chega a cair a ficha, não é assim que diz? Pá, caiu a ficha. Pá, preciso de uma reforma mesmo na minha vida. Mas não fazem. Difícil fazer uma reforma, né? Maria Sandra, essa história de Lutero aí está louco. Uma certa vez, Jesus contou uma parábola de um filho pródigo que pegou tudo, foi, gastou tudo. E quando ele estava lá no chiqueiro para comer as bolotas lá, comer as lavagens junto com os porcos, caiu a ficha dele. Que besteira. Fazendo tudo errado. Tudo que meu pai ensinou, eu fiz tudo ao contrário. Perdi tudo. A ficha do filho pródigo caiu, meu irmão. Ele caiu em si. Diz a palavra de Deus. Deus sabe, meu irmão, como fazer a ficha cair na nossa vida. Ele sabe, ele fez isso com os profetas, não vai fazer com nós? Com os mensageiros dele? Ele fez isso com o próprio irmão Brana. A fichinha dele caía assim. Não devia ter ouvido a sogra e ter seguido ela e não ter seguido os pentecostais. Resultado? Levou a mulher, levou a filhinha e 5 anos sem unção. Sabe o que Deus faz para cair a ficha? Morte de um ente querido é um. Ah. Morre um da família para você ver. Cai a ficha na hora. Até nos primeiros dias vem na igreja. Tem que me encontrar lá com meu pai, minha mãe, meu irmão, sei lá quem. Eu tenho que me firmar na igreja. Caiu a ficha. Ele vai até tentando. Ali, a ficha caiu. Outra coisa, assalto, acidente de carro, acidente no trabalho, passou assim, quase morreu. Mas a ficha cai na hora, né? Estou longe de Deus. Pastor, eu quero me acertar. Falta de dinheiro, desemprego, cai a ficha na hora também. Quando está tudo bem... Vida boa, né? A coisa vai que é um tufo. Assim. Outra coisa que cai a ficha. Enfermidade. Doença. Sente alguma coisinha? Vai marcar uma consulta. Aí vai lá no médico. É o médico que examina. Pelos exames aqui, tem uma manchinha aqui, tem um carocinho aqui.
sei, isso aqui é um princípio de, sei lá, isso aqui pode ser um câncer, né? Pode ser maligno, benigno, alguma coisa, a gente vai ter que fazer uns outros exames. Cai as fichas tudo em cima do camarada. Ele sai do consultório, pastor. Ele falou, oh, quem é? Ah, é fulano. Oh, tudo bem, quanto tempo? Não, pastor, é que eu tenho que consertar minha vida, eu tenho que me ajeitar, eu tenho que fazer isso, eu tenho que não sei o quê. Foi, mas o que aconteceu? Mano? É que eu fui no médico, o médico falou que eu estou com câncer e eu vou morrer. Ah, cai a ficha na hora, é ou não é? Deus sabe como fazer cair a ficha. Ah, mas cai a ficha na hora. Primeiro culto, pode ser culto de oração, pode ver que ele está lá. Ele está lá. É o que mais vai orar ele. É assim, meu irmão, é bem assim. Não podemos ficar só na ficha caída. Só reconhecer que precisa de uma reforma. Não adianta. Não adianta. Aquele filho pródigo, caiu a ficha dele lá no meio da lavagem dos porcos. Sabe o que ele disse? Levantar-me-ei e irei ter com meu pai. E lá eu falo com ele, ó, pode me tratar de qualquer jeito, me dá um pratinho de comida, eu trabalho para o senhor, durmo com os empregados, qualquer coisa. Mas eu não fico lá, eu quero ser reformado. Determinação, meta. Inconformado com a situação, sair do comodismo, é isso, cair a ficha, só não resolve o problema. Tem que ter reforma, tem que ter mudança. Eu amo Davi, estou encerrando. Davi, quando caiu a ficha para ele, antes de cair a ficha, ele estava ali por cima, né? Expulsava os demônios tocando e tal. Adorava. Depois começou a fazer umas coisas erradas, continuava por cima. E o profeta chegou e contou aquela historinha das ovelhinhas, né? Aí Davi falou assim, esse homem tem que morrer. Tem que morrer. Aí o profeta falou assim, Davi, esse homem é você. Aí as fichas de novo. Aí Davi, caiu a ficha, entrou em desespero. E falou, eu vou morrer. Oh, meu Deus, me ajuda, me ajuda. E se arrependeu e ficou ali. Aí o profeta falou, não, Davi, tu não vai morrer. Deus aceita o teu arrependimento. E ele se reformou naquilo ali. Sabe o que Davi fez? Quando caiu a ficha para ele, ele falou, meu Deus, eu sou um homem morto. Ele disse assim, Senhor, tem misericórdia de mim. Cria em mim um coração puro e renova um espírito inabalável. Sabe o que ele fez? Aproveita, Senhor, que caiu a ficha e dá uma reforma geral na minha vida. Reforma tudo, troca tudo, muda tudo. Eu quero ser aquele adorador que te adorava, de verdade. E é isso que nós temos que fazer. Buscar esse renovo. E ele recebeu o título de um homem, segundo o coração de Deus. Né? Por isso, vamos aproveitar que caiu a ficha. Nesse culto bem tranquilo, a gente conversando, vai para a tua casa e deixa isso assentar. Caiu a ficha? Pois é. Só cair a ficha não adianta. Tem que ter uma reforma. Uma reforma espiritual na nossa vida. Aproveitar e reformar tudo. Vamos dar uma faxina geral. Vamos mudar tudo. Falar com Deus assim, Senhor, preguei em Nova Petrópolis ontem, bota uma reta escavadeira. O Bana fala isso porque é difícil ter uma vida cristã. Falou, Senhor, bota uma reta escavadeira dentro de mim. E ó, plana tudo e o que tiver de ruim, arranca e joga fora. Mas me dá um novo coração, me dá um novo espírito, me dá
dar um renovo na minha vida. Jesus quer fazer uma reforma na sua vida. Você tem que querer ser reformado. Você tem que querer passar por uma reforma. Lutero quis. E ele enfrentou o Império Romano todo. E foi reformado. Para você passar por uma reforma na sua vida, muitos vão te criticar. Te chamar de louco. De doido. Não precisa disso. Isso é fanatismo. Não precisa ser tão santo assim. Não precisa levar tanto a sério assim. Lutero foi chamado de louco naquela era. Vamos colocar de pé? Mensagem ou estranho? No parágrafo 57. Mombrana fala assim: espero que você não perca isso. Jesus, conhecer Jesus neste dia, no meio de um grupo religioso, você é um louco. Isso não mudou. Martim Lutero, aquele pequeno sacerdote alemão, estava carregando a comunhão certo dia e a jogou nas escadas abaixo. E disse: isto não é o corpo de Jesus Cristo. Isto é simplesmente um pão que foi feito ali atrás. Ele declarou que o justo viverá pela fé. Ele era um louco para a Igreja Católica. Eles poderiam tê-lo assassinado por aquilo. Mas ele era um louco. E eles simplesmente o deixaram de lado. Porém, ele se tornou um louco para aquela geração. E Mombana segue falando aqui, o Wesley também foi louco. E os pentecostais foi louco. E Deus só levanta louco para bagunçar o negócio. Para arrebentar com o sistema. É isso. Os mensageiros de Deus vêm para isso, para arrebentar com o sistema. E nós estamos vivendo, irmão, nesses últimos dias. É os últimos dias. Há uns anos atrás, eu conversando com o pastor Neil, eu pensei: Moneri, mas o que, que vai virar essa mensagem daqui uns dias? Ele falou: não sei, está difícil. É cada dia, é uma ideia, é uma revelação, é não sei o quê, é não sei o quê. E quando eu comecei a estudar a era da igreja aqui e ver, irmão, as coisas começaram maravilhosamente bem, e depois as coisas iam perdendo a forma. Eu não consigo tirar da minha cabeça que a coisa não está perdendo a forma hoje. Faz mais de 50 anos que Deus tirou o nosso mensageiro. Uma mensagem verdadeira, pura. Demorou 1.500 anos até chegar a era de Sardes, para se perder tudo. Hoje passaram apenas 50 anos e a coisa já está virada. Ah, vamos esperar mais um reformador. Não tem. Não tem. Tem uns reformadores aí querendo inventar coisa aí. Não, não tem. É na voz do sétimo anjo. Elias viria e restauraria todas as coisas. Por isso, irmão, ó, se o rápido não vier, vai mais 5 anos, vai mais 10 anos, 15 anos, não sei. Mas, ó, essa mensagem é que vai valer. Não vai ser as bulas papais que tem por aí. Não. Vai ser o evangelho puro, verdadeiro, firmado no fundamento dos apóstolos. É ali. É por isso que o Mombrana falou: eu vou ser julgado pelo que Paulo falou? Sim. Ah, então tá. Falei tudo o que Paulo disse. E tem uma mensagem para esses últimos dias. Amém? E que Deus te abençoe. Saia da zona de conforto e parta para uma reforma radical na sua vida. Nós precisamos dessa reforma na nossa vida, esse renovo. Essa restauração.
Sabe quando vamos ver uma mudança, uma reforma na nossa igreja? Quando nós, quando eu, quando você buscar esse renovo. Não os outros, não o irmão, não aquele. A igreja precisa mudar. Não, eu preciso mudar. E quando cada um mudar, acontece. Mude o mundo mudando primeiro você. Faça da sua pessoa a casa de Deus. E deixe o Espírito de Cristo te convencer. Amém? Lembra desse hino? Quem é mais velho lembra, né? Só os jovens mais novos que não lembram. Vamos cantar esse aqui e vamos orar. Aleluias, glória a Deus. Louvado seja o teu santo nome, Senhor. Deus é maravilhoso. Aleluias, glória a Deus. Oh, Deus, você pode mudar muitas coisas, se você quiser e acreditar. Se você quiser, Cristo vai querer. Se disseres sim, Ele te dá poder, sim. Poder para conquistar, sair para fora, tirar a máscara, ser você. Você pode transformar um pingo d'água num oceano de amor e poder. Isso foi o que Lutero fez. Sozinho. Ele lutou contra um império que mandava no mundo. E se hoje nós temos isso aqui, ó. Se deve ao quinto mensageiro da era de Sardes. Que pegou lá de dentro. Está toda poderosa. Foi me dar aqui. Traduziu tudo e entregou para os alemão, ó. Isso aqui é o verdadeiro evangelho. E depois aquele evangelho, sabe o que que fez? Revolucionou aquela era. Revolucionou aquela era. E Lutero morreu depois aos 63 anos de idade. E depois o que que fizeram? Tentaram organizar. Não deu certo. Aí eles começaram a querer matar os reformadores. E aquele evangelho, sabe o que que fez? Foi lá para a Inglaterra. Aí Deus vai e levanta João Wesley. Uma santidade. Não, nós temos que dar mais um passo. Não é só justificação pela fé. Nós temos que ser santos. Nós temos que ter santidade. Você lembra daquele soldado assim, ó? Balançando assim, no país de Gales. Onde está o avivamento aqui de Gales? Aqui. Tinha passado aquela era santa de Wesley. Chegou um ponto, irmão. Olha como é que muda as coisas. Chegou um ponto na Inglaterra ser o país da Bíblia. Era uma santidade por todos lados. E começaram a buscar o Espírito Santo. E no país de Gales, país pequenininho, onde começaram a buscar o Espírito Santo, chegou a fechar todos os bares que tinha. Tudo que tinha naquele país chegou a fechar, com tanto que o Espírito Santo tinha ali. E a resistência que foi, sabe o que que uma humana fala? É, as sete eras da igreja, isso é a história das sete eras. Oh, aquele Espírito Santo, alça voo, cruza o oceano e vai lá para a América. E tá. 1906, Pentecostes, a rua Azusa. Deus de novo arrebenta tudo. Aqueles que saíram da Inglaterra foram lá, fundaram aquela grande nação. Fundaram o cristianismo ali, mudaram toda a história, com o batismo com o Espírito Santo. E logo depois, tu sabe, né? 1909, quem vem? Bem mais um mensageiro.
para trazer, ó, vamos restaurar isso tudo, vamos pegar tudo de volta. Para essa pedra angular descer sobre nós, assim, ó. Meu Deus do céu. Precisamos de uma reforma na nossa vida. Voltar a Pentecostes. Voltar à igreja primitiva. É lá que é o começo de tudo. É lá que está o evangelho puro. Mude o mundo, mudando primeiro você. Você pode mudar muitas coisas, se você quiser e acreditar. Se você quiser, Cristo vai querer. Se disser sim, Ele te dá poder. Você pode mudar muitas coisas, se você quiser e acreditar. Ai, glória a Deus. Se você quiser, Cristo vai querer. Se disser sim, Ele te dá poder. Poder pra conquistar e sair pra fora. Tirar a máscara e ser você. Poder de transformar um pingo d'água num oceano de amor e poder. Mude o mundo mudando primeiro você. Faça da sua pessoa a casa de Deus. Deixe o Espírito de Cristo te convencer. E realmente o teu querer será poder. Mude o mundo. Mude o mundo mudando primeiro você. Faça da sua pessoa a casa de Deus. Deixe o Espírito de Cristo te convencer. E realmente o teu querer será poder. Você pode mudar. Você pode mudar muitas coisas. É verdade. Se você quiser e acreditar. Se você quiser, aleluia, Cristo vai querer. Se disser sim, Ele te dá poder. Você pode mudar. Você pode mudar muitas coisas. Se você quiser e acreditar. Se você quiser, Cristo vai querer. Se disser sim, diga sim, Ele te dá poder. Poder pra conquistar e sair pra fora. Tira a máscara. Tirar a máscara e ser você. Poder pra conquistar d'água, num oceano de amor e poder. Mude o mundo mudando primeiro você. Faça da sua pessoa a casa de Deus. Deixe o Espírito de Cristo te convencer. Realmente o teu querer será poder. Mude o mundo mudando primeiro você.
graça da sua pessoa, a casa de Deus. Deixe o Espírito de Cristo te convencer. E realmente o teu querer será poder. E realmente o teu querer será poder. E realmente o teu querer será poder. Aleluia, vamos orar. Oh Deus maravilhoso, obrigado Pai, pela tua graça infinita, tua misericórdia, Senhor, para conosco. Há coisas que parece que vêm para abalar a nossa fé, mas não. O Senhor sopra, é para alicerçar nossas raízes, para a árvorezinha dar aquela balançada, Senhor, frouxar as raízes, para poder ir mais longe, mais fundo e se agarrar mais, Pai. Por isso te agradecemos, Senhor, pela tua palavra nesta manhã. E que possamos sim, Pai, buscar sempre, sempre, sempre uma reforma, um renovo, uma restauração na nossa vida, Pai. É o que nós precisamos. Também lembramos em nossas orações o irmão Melquisedeque, pela sua tia, sofrendo por uma enfermidade. Senhor, tu é o Deus da cura, tudo, Pai. O irmão Pedro está agradecendo também por uma cura. Graças a Deus, aleluias, obrigado Senhor, somos agradecidos Senhor, por esses momentos que passamos aqui na tua casa Pai, onde viemos aqui, que nós chamamos casa de oração para poder te adorar, te louvar, e como nós ouvimos Senhor, não queremos nada Pai, que nada possa atrapalhar o nosso renovo, a nossa reforma. Que não possamos ficar presos, Senhor, em coisinhas terrenas, em coisinhas, em bulazinhas, papai, Senhor, que só nos afastam do Teu Espírito Santo. Que possamos realmente abrir o nosso coração, que possamos realmente ouvir a palavra de Deus na íntegra, o Evangelho puro, verdadeiro, fiel, que diz que é para suportar uns aos outros, amar uns aos outros mais e mais. Tua palavra diz para amar até os inimigos, Senhor. Oh Deus, tem misericórdia de nós e nos ajude, Pai. Ajude a cada um de nós a ficar firmes na Tua palavra, Senhor. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. E amém. Que Deus te abençoe, querido. Leve isso no seu coração e tenha um bom resto de domingo. Na presença dEle. Jesus Cristo é maravilhoso. E a palavra dEle, maravilhosa.